pessoal, mais um veículo hoje na nossa oficina. Esse aqui nós vamos dar uma revisão nele. Tem várias coisas que deixaram de funcionar. Eu já descobri muita gambiarra. Eu já comecei a desmontar aqui para ver o que está acontecendo. Então olha a quantidade de gambiarra aí, ó. Bom, o que mais mata aqui de raiva é esse aqui, ó. É alarme, porta corrente, que eles instalam e enfiam tudo aqui, ó. Justamente onde você tem que ter o acesso à central de fusíveis, né? Fica difícil a gente ter o acesso. Depois disso aqui, olha aqui. Eles fazem emenda e simplesmente cortam o fio e deixam aí sem isolar, sem nada. Isso é um risco muito grande, fechar um curto. Aqui também na chave de farol, seta, eles fazem um monte de corte, fazem emenda, fazem pontes, né? Não dá para entender o que esse pessoal faz. Por que faz isso, né? Falta de conhecimento? Então por que mexe? Olha aqui na parte central do painel aqui, ó. Onde tá o sistema de ar, chave de elétrico, farol de milha. Tudo gambiarrado. É muita gambiarra que tem aqui, ó. O painel de instrumento. Ele não funcionava a iluminação. Aqui, também por dentro, tá faltando até os soquetes com as lâmpadas. Esses dois buracos aí em cima. A parte do iluminação do comando ar-condicionado também é a mesma coisa. Do ar-condicionado não, do ventilador. A mesma coisa, tem os soquetes aqui, mas não tem lâmpada lá dentro. E nem está ligado. Então, estamos fazendo essa revisão, dando essa revisão aí. E ver o que a gente pode fazer para resolver esse problema. Pisca-alerta não funciona, ele não trava. E com isso você tem que manter ele travado para a seta funcionar. Senão ela não funciona também, é outro problema. Então vamos resolver esses problemas aí. Depois que tiverem resolvido, a gente mostra como é que ficou. Bom, de volta ao Gol. Toda a gambiarra foi retirada, liberada a caixa de fusível, chicotes refeitos, painel no lugar, tudo funcionando, pisca-alerta, luz alta, aqui todo o chicote foi refeito, essa parte de cima aqui é o som, que vai ser feito depois, mas aqui está tudo prontinho. Os módulos, relé do farol de milha, interruptor de vidro elétrico, aqui a chave do farol de milha, tudo certinho. Agora é só montar os módulos, a chave, tudo no lugar, nos seus devidos lugares. Depois de pronto eu mostro tudo. Mas resolvido toda aquela gambiarra. Aqui, ó. Isso foi que só alguma coisa que sobrou aqui, ó. Uns tem meio estranho aqui, ó. Umas emendas meio. Não dá para entender, não. Essa aqui, quer ver? Aqui, ó. Um monte de emenda num lugar só. Esse outro aqui, ó. Quatro emendas com um só objetivo. Não dá para entender a cabeça desse povo, não. Aquelas gambiarras que tinha na chave do farol aqui, ó, foi resolvido, tudo funcionando perfeitamente. Agora vou dar o acabamento, depois eu mostro, é todo prontinho. Mais um serviço terminado. Tudo funcionando perfeitamente. O som eu não coloquei, o proprietário vai colocar. E essas tampinhas aqui também que ficaram faltando. Mas tudo no lugar. Caixa de fusível. Se precisar ter acesso facilmente, nada na frente para atrapalhar. Vou ligar o painel. Tudo funcionando, vou dar a partida. Tudo ok.
seta funcionando os dois lados, pisca alerta, buzina, limpador, água do para-brisa. Então resolvido. Mais um serviço executado pela Autoelétrica Ney e mostrado pelo canal Ney Pereira. Gostaram? Dê um like aí no meu vídeo. E se não for inscrito no meu canal, se inscreva também. E ao se inscrever, não se esqueça de clicar no sininho no alto da tela, para que toda vez que tiver um vídeo novo, o YouTube avise vocês. Então, muito obrigado e até uma próxima.